Se eu for tanque, se eu for transbônico meu, se eu for tanque, se eu for esporte. Vem de fora, Melissa. Vem de fora, Patrícia. Vem de fora, Tatiana. Vem de fora, bebê. Não tem medo. Lança um bebê. Vem de fora, Tatiana. Vem de fora, Tatiana. Vem de fora, bebê. Vem de fora, Tatiana. Vem de fora, Tatiana. Vem de fora, bebê. Lança um bebê. Lança um bebê. Vem de fora. Ai, Tatiana. Vem de fora, Tatiana. Prende-se fora, assim, prende-se fora. Aí se debatem com os fora. Aí se debatem com os fora, Tati. Aí se debatem com os fora. Fora, Tati. Prende-se fora, Tati. Prende-se fora, Tati. Prende-se fora. Assim é burro, meu. Assim é burro, meu. Bravo. Assim é, Tati. Bravo. Bravo. Assim é bebê, assim. Bravo, super, Tietê. Super, Tietê. Assim é, Tati, bravo. Vem de fora, moça, bravo. Bravo, Tati, bravo. Vem de fora, meu bebê. Vem de fora, meu Tati, meu bravo. Vem de fora, meu bebê. Vem de fora, meu Tati, meu. Assim, vem de fora. Vem de fora, assim, assim. Vem de fora. Vem de fora, assim, Tati, bravo. Vem de fora, moça. Vem de fora, Tati, meu. Não um pouco, não. Prende-se fora, Tati. Prende-se fora, bebê. Prende-se fora. Não tem nem meu cifrão. Prende-se fora. Prende-se fora, Tati. Não, não. É. Prende-se fora. Prende-se fora, bebê. Prende-se fora, Tati. Prende-se fora, Tati. Prende-se fora, Tati. Prende-se fora, Tati. Forte, bebê. Forte, bebê. Bravo, bravo. Prende fora, bravo, bravo, prende fora, prende fora, bravo, prende fora, forte, bravo, prende fora, prende fora, bravo, prende fora, bravo, prende fora, prende fora, prende fora, sim, prende fora, não é se armos tu e chapa, não é, prende fora, prende fora, prende fora, prende fora, prende fora, Tati, bravo. Assim, Tati, rupe aqui. Rupe acolo, meu cacete, meu rupe, Tati. Rupe, meu bebê, meu rupe, meu Tati. Bravo, assim, bebê. Rupe acolo, Tati. Prende fora. Prende bine, tine bine, Tati, bravo. Tine bine, fora, assim, bebê. Prende fora, opa, assim. Prende fora, meu Tati. Prende fora, meu bebê, meu. Prende fora, Tati, forte, bebê. Bravo, bravo, prende fora, meu Tati, meu. Bravo, bravo, prende fora, meu Tati, prende fora, meu Tati, bravo, super, prende fora, meu Tati, meu bravo, prende fora, bravo, prende fora, meu Tati, bravo, prende fora, forte, forte, meu bravo, bebê, bravo, prende fora, Tati. Super, bravo, prende fora, meu Tati, super, forte, bine, bravo, bravo, Tati, não deixa fora, não deixa, meu Tati, bravo, bravo, Tati, super, bravo, bebê, super, curso, prende fora, meu Tati, já, bebê, já, fomos, prende fora, meu Tati. Assim, Tati, bravo. Bravo, baby, bravo. Bravo, Tati. Prende fora. Não, deixa, Tati. Bravo, bravo. Super, Tati. Forte, bine, Tati. Forte, bine, bravo. Prende fora, Tati. Bravo. Assim, Tati, assim. Assim, bebê, assim. Prende fora, meu Tati. Bravo, bravo, super, Tati. Bravo, Tati. Super, good. Prende fora, Tati. Prende fora. Forte, bine, bravo, bebê. Assim, leu, meu, assim. Assim, leu, assim. Bravo, Tati, bravo.
Super că ți-l așa, așa frumos, nu așa. Hai să mă schimbăm, ia o pasăre, că frumos. Nu vrei? Așa, bebe. Așa, bebe, așa. Așa, bebe, așa. Super că ți-l. Super că ți-l, mă, tati. Prinde fara. Au, lasă-mă, doamne! Au, au, bravo! Bravo, tati, bravo! Așa, bebe, așa! Haide, bravo, bravo, bravo! Bravo, tati, foarte! Super! De fel! Bravo! Ia! Așa, tati, așa. Ha. Prânzul. Bravo. Prânzul. Bravo. Hai, pe masă. Ștapte. Bravo. Hai la covor. Așteaptă. Bravo. Hai pe masă. Pe masă. Bravo. Hai pe masă. Bravo. Hai la cobă. Bravo. Super cheță. Hai la cobă. Bravo. Foarte bine. Hai. Pe masă. Bravo! Hai, prin nasul. Bravo! Prin nasul. Super clar a fost asta! Bravo, tati! Hai, tor! Prin nasul. Super clar și asta! Bravo, tati! Prin nasul. Hai, tor! Super clar! Bravo, tati! Hai pe masă! Bravo! Foarte clară, bebe! Bravo! Uite aici jos! Uite aici jos! Așa! Bravo, bebe! Hai, vine aici! Super clară! Bravo, tati! Stingem, aprindem un pic lumina? Bravo, bebe! Super! Hai, mai aprinde o dată lumina! Tor, aprinde lumina, aprinde lumina. Bravo, bebe!